eu pensava que tu era boi da alto. E naquelas escadas, quando estás a descer, boi da alto, quando chega aqui, és um anão, foda-se. Os gajos todos dizem, não, porque elas também são baixas. Eu comecei com a cena. Ela começou assim. Veio, olha, Érica, preciso falar contigo. E eu, o quê? E ela, olha, não digas a ninguém, mas eu ouvi a Filipa a dizer à Márcia que tu tinhas um interesse pelo Ítalo. E depois disse à Filipa que eu disse à Andreia que a Filipa que era pistoleira e que tinha entrado o Daniel, que ela pistolava para todos os lados. Sim. Eu confrontei a Filipa e disse assim, quem é que disse? Foi a Andreia? Ok, chegamos a um consenso, foi a Andreia que me disse isto. E eu disse, então a Andreia está a fazer uma brincadeira, mas esta brincadeira vai dar para o torto. Tanto que naquele dia, naquelas imagens que aparecem a gente todos ali na sala de jantar, que era a Margarida já tinha comentado com o Ítalo, a Márcia, entretanto, depois desta brincadeira, comentou com o Ítalo ou comentou com a Filipa, e isto tornou-se um triângulo. Já toda a gente tinha comentado, mas sem dizer umas às outras tínhamos comentado. A única que comentou comigo, não, que mas eu comentei, foi depois da brincadeira, porque toda a gente soube da brincadeira. Sim, sim, sim. Sim. Percebes? E eu disse, não gostei, a Filipa ficou fodida, basicamente, porque essa brincadeira podia ter dado para o torto. Claro. E deu. E eu frisei sempre, os meus problemas com a Andreia são estes. Porque através desta ideia, não sei de onde, que eu até sei, da Andreia, ia causar merda. A própria Márcia admitiu que ficou com macaquinhos na cabeça por causa depois da brincadeira. Depois da brincadeira. Pronto. Teve mais atenção, tipo, mínimas merdas. Uhum. Tipo, eu não me dava com o Ítalo no 4, aqui, dou-me. Mas eu própria, fui eu que admiti o meu erro. Sim, eu pedi-lhe desculpa, portanto, a partir daí a gente resolveu as nossas coisas. Meteram macaquinhos na cabeça de toda a gente, através dessa brincadeira, e eu sempre disse. Pois houve outras atitudes da Andreia durante as 2 semanas que eu não gostei. E não gosto, eu falo para a Andreia como falo com ela, como falo com toda a gente. Ela já implicou comigo, já implicou com a Márcia, já implicou toda com a gente. Já implicou quando com é o meu dia de cozinhar, é o meu dia de cozinhar. Quando é o meu dia de limpar, é o meu dia de limpar. Ponto. Respeitem. Eu falo mal para toda agora, a gente. Agora há pessoas que lhe ligam mais e outras que lhe ligam menos. Há pessoas que lhe respondem mais e pessoas que lhe respondem menos. Pronto, ela fez questão de responder. Veio a cacar já para aqui, a minha conversa acabou na cozinha. Ponto. É óbvio que eu ouvia da Sara, ouvia da Margarida, ouvia da Márcia, ouvia toda a gente. E eu meti-me, eu sofri as vossas dores. Não, eu simplesmente limitava-me a dizer, não acho que ela foi tua amiga, porque jogar à cara coisas que ela te deu apoio, mas não foi apoio. Eu fui a primeira a dizer porque isso. Porque ela incentivou a Margarida a se afastar do Ítalo. Pronto, por aí. Isto foi a minha opinião e eu sempre disse isto à frente da André, à frente de quem quer que fosse. Não gostei do que ela disse na gala, não gostei. Porque ela incluí-me como se eu tivesse a sofrer as dores da Margarida e as dores da Sara, ou as dores da Márcia. E eu não sofro essas dores. Eu já disse aqui, eu estou com a Margarida, estou com a Márcia, mas não sofro as dores de nenhuma nem outra. E elas sabem, eu ora estou bem com uma, ora estou bem com outra. E tento andar assim, ponto. Claro, é melhor, sim. Não agora, tem nada a ver. De nós conhecemos a Érica e sabemos como é que havemos de lidar com a Érica. Por exemplo, a Érica tem o mau humor dela, que nós sabemos quando é que ela está realmente mau humor ou sabemos quando é que ela está a brincar. Eu já sei lidar com isso com a Érica. Eu já sei quando é que ela realmente está a falar a sério e quando é que ela está a brincar. Agora, quando ela está a falar a sério, mais vale tipo, ouvir a Érica e nem sequer responder porque já sabemos que vai gerar uma discussão. E já sabemos quando ela está a brincar que podemos responder porque ela está a brincar e nós entramos na brincadeira, percebes? Assim e foi o que eu disse, não vale a pena ligar, mais vale ficar escalada e não responderes, porque isso vai gerar sempre discussão, tipo, não... E depois eu digo tudo aquilo que tenho na boca.